Uma justiça desse tipo que já começou aqui presente e que resolveu aqui na casa é que ele não se sabe se trabalhando, sendo que vale uma blitz, foi saqueou minha documentação e viu que tinha uma blitz no nome. Eu achei estranho pelo fato de ter provado minha inocência em 2017 e me ligou para averiguação. Aí. Boa noite a todos, pessoal. Dessa vez tem alguém me ouvindo? Eu não desativei meu mudo para falar boa noite para vocês. Boa noite, boa noite. Noite. Boa noite, Maurício, Andréia, Boa noite, professora. Maju. Que saudade, galera. Tá difícil para todo mundo. Pessoal, alguma... Saudade. Pessoal, nossa live, então, ao vivaço, aqui... Daqui da minha parte, digo que eu estou contente de estar com vocês aqui, mesmo de forma virtual. Vamos poder bater um papo sobre a nossa matéria, trazer para vocês o conteúdo que a gente poderia, que a gente não pode, né, ministrar pessoalmente. Vamos fazer isso de forma online. Então, vamos estabelecer algumas premissas importantes, né, que eu vou passar para vocês. E aí, depois dessa live, eu preciso do feedback de vocês. Vocês são a minha turminha mais velha, pessoal que eu confio. Então, eu quero que vocês me passem o feedback de vocês. O que vocês estão achando das transmissões ao vivo que vocês começam hoje? Vocês vão ter a minha, depois do professor Renato, professor Douglas. Ao contrário, né? O Douglas, o Renato. E aí, eu quero que vocês digam quais são os pontos positivos, negativos. Até a semana passada, o que estava estabelecido para nós eram aulas gravadas. Inclusive, essa aula aqui está sendo gravada, eu aviso todos vocês que está sendo gravada, e ela será disponibilizada posteriormente no AVA. Eu vou ativar o mudo de todos aqui, senão algum barulhinho interfere aqui na minha fala. Essa aula vai ser disponibilizada no AVA. Então, peço a todos vocês que sempre desabilitem a câmera, por dois motivos. Um motivo de direito à imagem de vocês, não pode aparecer vocês. E o outro também é que a internet fica mais lenta se tiver uma webcam ligada. Então, peço para que vocês mantenham ela desligada. Os microfones, da mesma forma, pessoal, mantenham eles desligados, porque o barulho do ambiente ele vai me atrapalhar e atrapalha vocês. Quando eu perguntar se tem alguma dúvida, se vocês querem se manifestar, aí sim, à vontade, abram o microfone e um de cada vez pode perguntar. Eu vou reservar os minutos finais da aula para os questionamentos que vocês tiverem, fica à vontade para questionar. E aí vocês vejam qual que vai ser, se essa forma é uma forma ideal para a gente trabalhar. Antes de começar a aula em si, eu disponibilizei para vocês, eu e os demais professores, desde o início das aulas, a gente vem disponibilizando material online. Vocês estão acompanhando, estão assistindo. Peço para que vocês ativem aí o Moodle e me respondam, por favor. Quem puder. Vocês estão me ouvindo, positivo. Pessoal? Tá, então. Positivo. Legal, Fá. Então, pessoal. Sim. Legal, legal. Então, pessoal, a primeira coisa, a gente precisa criar uma rotina de estudos. A gente, até dia 13, a gente vai ficar
nessa forma aqui, nessa forma digital. O único contato que eu tenho com vocês é pelo AVA. Então, não tem jeito, eu preciso que vocês acessem o AVA, façam as atividades do AVA, porque vai ser a forma da nossa avaliação do quesito. A gente tem três quesitos, né? Atividade transversal, pontos do professor. A gente vai avaliar vocês pelos acessos no AVA. Então, essa aula vai ficar disponível no AVA, eu preciso que vocês acessem. Acesse essa aula, acesse as aulas dos outros professores, as disciplinas que existem, exercícios, que são as disciplinas da MI, que é a aula modelo institucional, a aula do Renato, vocês têm duas matérias 100% online, né, que são direitos humanos e ambientais, vocês precisam fazer essas atividades, e assim, por enquanto, o que a gente tem para vocês é o sistema AVA. Então, essa transmissão aqui vai ser uma forma de estar mais perto de vocês do que a aula gravada. Então, eu gostaria, depois de um feedback de vocês, dizendo assim, Marisa, eu gostei mais do sistema gravado, gostei mais do sistema ao vivo, preciso ouvir vocês acerca disso. Como que vai funcionar, então, as nossas aulas aqui? Eu vou, então, disponibilizar para vocês compartilhamento, mostrar para vocês onde eu tô na matéria, mas eu preciso que vocês tenham assistido às aulas que eu já disponibilizei. Hoje, pessoal, eu vou fazer o quê? Vou fazer um apanhadão geral da aula que eu disponibilizei de dosimetria de pena, e a partir da semana que vem eu continuo o conteúdo. Então, fica de lição de casa para vocês assistirem às aulas que passou. Hoje eu vou fazer um apanhadão daquelas aulas que estão lá. Tenho mais alguns recadinhos rápidos aqui. As disponibilizações das aulas para vocês, os links de acesso, eu padronizei com os outros professores, nós vamos colocar sempre na sessão 1. Então, esse link aqui da aula de segunda noite, vocês podem entrar lá na sessão 1 da matéria de penal teoria das penas, vão clicar e vocês já vão encontrar aqui. Também eu disponibilizo no grupo de vocês. Então, ampla divulgação, quero todo mundo participando ao vivo. Aqueles que não puderem, por uma eventualidade, participar da live ao vivo, vão poder assistir depois no AVA. Vai lá no AVA, clica. Se quiser assistir pelo YouTube, pode. Qual que é o perigo do YouTube? São dois. Primeiro, se você acessar direto a página do YouTube, lá das minhas aulas, você vai ficar perdido, porque existem várias matérias lá, então pode ser que você se perca no conteúdo. E segundo, você precisa contar seu acesso no AVA. Então, minha dica é, se não quiser assistir pelo AVA, aquele quadradinho pequeno, clica com o botão direito e aí vai abrir a página no YouTube para vocês, justamente da minha matéria. Se quiser assistir matéria a mais, não tem problema, vai lá e estude tanto que você puder. Se você tiver essa disponibilidade, melhor ainda. Nós, pessoal, estamos na semana 7 de aulas. Então, a semana 7 equivale à sessão 2.2. Lá na sessão 2.2, vocês vão encontrar amanhã essa aula aqui que a gente vai fazer essa live ao vivo hoje. Então, já falei da disponibilização na sessão 1. Feedback. O que mais? Só para pegar firme com vocês, eu preciso que vocês façam o desafio nota máxima. Quem não está fazendo, eu estou mandando um recadinho aí. Fulano, faça o desafio nota máxima, porque vocês precisam dessa pontuação. Lembrando que é o único jeito de eu pegar no pé de vocês para fazer é assim. Então, precisa ser feito, porque os exercícios, eles somem de lá. Então, se você não fizer o exercício da semana, você não vai ter oportunidade de fazer aquele mesmo exercício. Todo mundo que fez... Peraí que eu tenho que ativar aqui o convidado para entrar. Todo mundo que fez o desenvolvimento de carreira, o Ed, manda, por favor, para mim o certificado. Quem já conseguiu fazer, beleza, parabéns. Eu vou dar os professores vão entrar em contato com vocês, dando um prazo para vocês terminarem as sessões do AVA até a sessão 2.4, não pode ter nenhum botãozinho vermelhinho, vocês têm que acessar todos, ver todas as videoaulas, responder os questionários.
até dia 5 de abril, para poder conseguir a pontuação do professor conseguir mais 500 pontos. Alguns professores vão colocar a mais lá trabalhos para vocês. É, por enquanto, é só, já passaram-se 7 minutos que a gente começou. Eu prezo sempre pela pontualidade. Acho que quem chegou no horário precisa ter esse mérito, né? De começar no horário certinho. É, no mais, pessoal, agradeço a todos pela presença. Deixa eu puxar a mesa aqui, que eu não estou me enxergando, estou fazendo maior força. Agradeço a todos pela presença de vocês. Vamos aqui, perdoem as minhas falhas, eu ainda estou tentando aqui me adaptar a esse sistema. E vamos juntos aqui para a nossa aula. Alguém tem alguma pergunta nesse início? Fique à vontade de perguntar. Se não tiver, a gente já parte para a aula em si. Lembrando que quem não conseguir assistir a aula agora ao vivo comigo, vai assistir lá pelo AVA, que eu vou colocar na semana 7 ou sessão 2.2. Mas não vai ter oportunidade de fazer pergunta ao vivo. Pode fazer pergunta na próxima live ou mandar para mim a pergunta pelo WhatsApp, não tem problema. Não? Todo mundo mudinho? Vocês estão me ouvindo? Rapaz. Oi. Não, não precisa pedir para ninguém fazer silêncio, meu Deus. Não jogo giz. Quem é? Oi. Rafa. Tá ouvindo? Tá todo mundo ouvindo? Maju? Sim, senhora, tô aqui. Ô, oh, maravilha! Vamos lá, então, pessoal, todos prontos? Vamos embarcar aqui. Lembrando que a nossa aula, pessoal, ela vai durar o tempo normal de aula, vou fazer intervalo, vai ser normal aqui. Podem se acostumar aqui que a gente vai fazer o horário de aula normal, como se vocês estivessem em sala de aula. A diferença é que eu estou aqui no longe, não vou poder fazer as piadinhas infames, porque vai ficar gravado isso para a posteridade, já pensou? Tenho que manter minha fama de séria. Vamos começar. Não tenho bateria para isso tudo não, amigo. Quem que não tem bateria para isso? Coloca seu celular aí no carregador e vambora. Vamos. É o Diogo. Ô, Diogo! Mais conhecido como Douglas. Vamos aí, então. Coloca seu celular no carregador. Vamos que vamos. Vai dar tudo certo, pessoal. A gente vai rir disso lá na formatura. Fé em Deus. Vai dar tudo certo. Deixa eu pegar aqui meus papéis, gente, que eu faço 300 papéis aqui, vocês estão acostumados comigo. Então, vamos lá. Nossa aula, então, teoria das penas. O que a gente já viu até agora? Vamos fazer um resuminho rápido do que a gente já viu até agora na teoria das penas. Nós começamos a estudar a teoria das penas falando sobre as penas proibidas e as penas permitidas na Constituição. A partir daí, falei para vocês que penas permitidas na Constituição são penas privativas de liberdade, e das penas privativas de liberdade nós temos detenção e temos reclusão. Falamos dos regimes de cumprimento de pena e como é possível progressão de regime. Aí nós nos remetemos lá na Lei de Execução Penal, que foi alterada pelo pacote anticrime, para que uma pessoa progrida de regime, já que o sistema é progressivo, ele vai do pior para o melhor regime. Peraí, deixa eu ativar o mudo de todos aqui. Desculpa, gente. Então, continuando nosso regime. Falar em regime não tem regime nenhum, só engorda. Para que nós possamos, então, progredir de regime, já que o regime é progressivo, vai do regime fechado para o semiaberto e depois para o aberto, é necessário dois requisitos. O requisito subjetivo, que é o bom comportamento carcerário, e o requisito objetivo, que é o tempo de pena no regime anterior.
Diogo, por gentileza, mantenha o seu microfone fechado para não dar interferência, tá bom? Após, nós estudamos, e eu gravei, inclusive, uma aula para vocês, está à disposição. Nós temos pena, outra pena permitida pela Constituição, que é a pena de multa. Está lá um videozinho no YouTube, só no AVA também, só para pena de multa. Depois, restritivas de direito. As penas de restritiva de direito, elas são alternativas e elas substituem a pena privativa de liberdade quando ela for baixinha, até 4 anos, tem todos os requisitos lá no artigo 44. E se ela for de crime culposo, qualquer tipo de pena. Aí, eu coloquei até um arquivo para vocês, até o Eliseu me perguntou, do último exame da OAB, do exame número 30, que foi feito agora, em dezembro de 2019, o último exame da OAB, caiu justamente isso. Era para a gente falar lá na peça processual que, se uma pessoa comete um crime culposo, é possível a substituição de pena privativa de liberdade por restritiva de direito, seja qual for o montante da pena. Se for culposo, essa pessoa pode ter a pena substituída por pena restritiva de direito. Então, nós falamos dos 3 tipos de pena. E agora, pessoal, nossa aula vai ser sobre a dosimetria de pena. Como que o juiz faz para aplicar a pena? É um tema, pessoal, muito legal. E eu não tenho dados estatísticos aqui, mas eu trabalho muito com provas de segunda fase da OAB e eu posso garantir para vocês que de cada 10 provas aplicadas na segunda fase da OAB, 9 tem coisas a ver com dosimetria de pena. Então, aqueles que já estão fazendo o estudo ou querem enveredar para a segunda fase de penal, precisam muito estudar dosimetria de pena. Aliás, todo direito penal 1 e todo direito penal teoria das penas são base para a gente poder fazer a segunda fase da OAB. Quem quiser rememorar teoria do crime que nós estudamos semestre passado, quem quiser rememorar os princípios do direito penal, também eu peço para que vocês deem uma olhadinha lá no YouTube, aí não vai estar no AVA de vocês, porque vocês já viram essas matérias, mas se quiser rememorar, está lá no YouTube, na minha página, ou vocês podem também consultar algum livro de penal parte geral. Para a aula de hoje, eu estou usando um livro base, e eu até aconselho vocês a terem um livro base para vocês acompanharem as aulas. Cada matéria, um livro base. Vou dar uma viradinha aqui. Esse daqui, pessoal, é da coleção Esquematizado. Esse daqui é do professor André Stefan. Ele é promotor de justiça, então eu sinto que ele pesa muito aqui. Ele sempre vai para o lado que mais preza a sociedade, né? Para não falar que ele é o doutor Fudêncio. Porque eu vejo aqui que ele envereda bastante para o lado do Ministério Público, né? Esse livro, então, Penal Esquematizado, é um livro super legal para quem quiser acompanhar nossas aulas por ele. Eu também tenho outros aqui. Deixa eu só mostrar para vocês. Aqui. Eita. Pessoa aqui. Ó. Eu tenho esse aqui, do professor Kleber Masson. É um livro muito bom também. Ele é super didático. Mas esse aqui é um pouco... Esse aqui ele fala, mas ele é um pouco mais aprofundado. Guilherme Masson. Esse aqui, quem se lembra, a gente assistiu uma aula magna dele falando sobre o pacote anticrime aí na faculdade. A gente assistiu uma aula magna desse professor. Ele é muito bom. Eu tenho também aqui, ó, professor Rogério Sanches, que esse aqui é super simples, super didático, professor Rogério Sanches também. Quem quiser ter esse livro de base, tanto para toda a parte geral, do artigo 1º ao artigo 120, se você tiver uma boa base de parte geral, pessoal, você nada de braçada, ou seja, você consegue êxito na prova da OAB segunda fase.
E, pessoal, para quem quer se aprofundar, para quem sonha com a carreira da magistratura, do Ministério Público, esse daqui, para a magistratura, é o professor Ricardo Schmidt. Fala de sentença penal condenatória. Foi a partir do estudo desse livro aqui que eu me apaixonei pela dosimetria de pena. Vocês vão ver que muitas coisas que nós falamos em penal geral, lá na nossa primeira matéria de direito penal, teoria jurídica do direito penal, vai fazer todo sentido quando a gente estudar dosimetria de pena. É muito importante, então, que a gente tenha um livro para a gente acompanhar. Já que a gente não tem a apostila, esse semestre eu estou colocando para vocês as matérias no AVA, é legal a gente se aprofundar com o apoio de um livro. Vamos lá. Para iniciar aqui a dosimetria de pena, eu vou compartilhar aqui com vocês... a Constituição Federal. Aqui, eu gostaria que vocês dissessem se está tudo bem, vocês estão vendo a Constituição, pessoal, vocês estão me ouvindo? Bem, eu, professora. Eu sou certo. Perfeita também. Tá, vamos lá, então, se eu estiver falando rápido... Ah, deixa eu voltar a tela aqui para... para saber de vocês aqui o que, que eu faço. Eu quero fazer o que for melhor para vocês. Que vocês querem? Eu explico e depois eu dito para vocês ou deixa do jeito que está e vocês assistem de novo para pegar o ditado? O que, que vocês acham que é melhor? A maioria vence. Querem que eu faça um ditado? Se puder ditar para mim, está ótimo. Ah, o ditado para mim está tranquilo. Eu acho melhor. Tá bom. Então, eu vou explicar a primeira parte, depois eu vou fazer um resuminho para vocês terem no caderno, tá, pessoal? Então, separem um caderninho aí perto de vocês para a gente poder, para eu poder fazer o ditado. Vamos voltar, então, lá para a tela que eu queria mostrar para vocês. Legal. Eu acho que agora... vocês vão me ver numa telinha pequenininha aí, que não aparece para mim, só aparece para vocês. Então, eu não posso ficar coçando piolho nem nada, porque vai aparecer para vocês aí. O que, que é, então, dosimetria de pena? A gente já estudou quais são as penas permitidas, e agora a gente vai estudar como que o juiz aplica essa pena ao caso concreto. Aqui a Constituição, eu coloquei aqui no Paint para poder... que é um programinha aqui, para poder riscar aqui a Constituição para vocês. Eu estou no artigo 5º da Constituição, aqui é o artigo 5º, e o inciso aqui é o 46. E ele vai dizer o seguinte princípio fundamental aqui. A lei assegurará a individualização da pena. Individualização da pena. Que traçado bonito que eu tenho, gente. Fiz Pan-Americana de Artes. Qual lei que assegurará a individualização da pena? Fácil. O Código Penal. Código Penal vai regular a individualização da pena. Onde, professora? No artigo 68. Deixa eu só... toda hora que faz um tum-tum, acho que vocês não ouvem, tem alguém batendo na porta... eu preciso habilitar aqui. Todo mundo entrando aqui. Bem-vindos, bem-vindos, bem-vindos. É só no começo, pessoal. Então, qual lei que vai regular a individualização da pena? É o Código Penal. Onde... Código Penal vai regular a individualização da pena do artigo 59, nós vamos estudar, até o artigo 68. O que, que é individualizar a pena? Significa, o legislador vai trazer no preceito secundário do tipo qual que é a pena para punir aquela pessoa pelo fato típico. E aí o legislador vai trazer em abstrato quantidade mínima e máxima de pena. E aí o juiz vai individualizar essa pena. Ele vai, dentre
dentro da dosimetria de pena, que são três fases distintas, ele vai estabelecer qual pena que é aplicada àquela pessoa de forma individual. Cada pessoa vai ter um montante de pena adequado às características dela e do crime. E é isso que nós vamos estudar na aula de hoje. Então, vejam só. A lei regulará a individualização da pena, dentre outras as seguintes. Aí aqui são as penas permitidas no Brasil, que nós estudamos lá na primeira aula, quais são as penas permitidas e depois quais são as penas proibidas pela Constituição. Então, a própria Constituição, pessoal, vai dizer que o Código Penal vai individualizar a pena. Vejam, a pena não pode ser uma coisa abstrata, fixada pelo legislador. Quem vai individualizar aquele patamar mínimo e máximo vai ser o juiz, à luz do caso concreto. Vou lá agora compartilhar com vocês o Código Penal para a gente ir lá para o artigo 68. Aí eu vou ditar para vocês essa primeira partezinha aqui. Muita calma nessa hora, porque eu estou meio desorientada nesse quesito de compartilhar tela. Vamos lá. Como que eu faço aqui? Achei. Acho que tem um delayzinho para vocês aí. E para mim também, que travou tudo aqui. Deixa eu tirar a Constituição, que eu não vou mais usar ela agora. E consegui abrir o Código Penal, eu quero ir lá até o artigo 68 com vocês, para a gente aprender qual sistema é esse de cálculo de pena. Todo mundo comigo aqui no artigo 68, que é o tal do sistema trifásico ou sistema Nelson Hungria, que é o idealizador do Código Penal. Vamos lá. O artigo 68 vai dizer assim para a gente, pessoal. A pena base será fixada atendendo-se ao critério do artigo 59. Esse artigo 59 é a primeira fase de dosimetria, que a gente vai conhecer uma por uma das circunstâncias judiciais. Em seguida, ou seja, na segunda fase, serão consideradas as circunstâncias atenuantes e agravantes. Na segunda fase, então, nós vamos estudar as circunstâncias atenuantes e agravantes. Por último, as causas de diminuição e aumento. Terceira fase, causas de diminuição e aumento de pena. Vamos aqui voltar para ela para poder novamente compartilhar com vocês o paintbrush para eu poder escrever. Vejam aqui. Vejam aqui, então. O sistema, então, trifásico, pessoal, ele vai ser mais ou menos assim, ó. Deixa eu escrever aqui. Na primeira fase, eu vou ter as circunstâncias judiciais. Na segunda fase, eu vou ter as circunstâncias de novo, agravantes e atenuantes. E na terceira fase, eu vou ter as causas de aumento e de diminuição. A partir de agora, então,
uma palavra importante a gente vai ter que ter em mente, que é o tal do tecnicismo. Tecnicismo, pessoal, significa nós, a partir do momento que a gente começa a estudar dosimetria de pena, a gente não pode mais chamar qualquer coisa de agravante. A gente vai ter que saber o que é uma qualificadora, e eu vou explicar isso para vocês. Deixa eu só ver se eu consigo aqui. Eu vou ter que, então, saber o que é uma qualificadora, o que é uma causa de aumento de pena, o que é uma circunstância atenuante, o que é uma circunstância agravante. Porque a gente tem, né? A gente tem o costume de tudo que piora, a gente fala, isso é uma agravante. Agora, a partir de agora, a gente vai saber que agravante são aquelas circunstâncias que estão no artigo 61 e 62. A gente não vai poder mais chamar tudo de agravante. A gente vai ter que usar a técnica que está ali no Código Penal. O que é uma qualificadora? Nós vamos aprender o que é uma qualificadora e não vamos mais confundir uma agravante com uma qualificadora. E também uma causa de aumento de pena. Nós vamos descobrir o que é uma causa de aumento de pena. E aí a gente tem que lembrar que a causa de aumento de pena, ela está na terceira fase, a agravante, ela vai estar na segunda fase. E como que a gente vai fazer isso? Vou mostrar para vocês como que eu faço para lembrar. Peraí. Opa! Não é essa tela que eu quero compartilhar com vocês, me perdoem. Tela que eu quero compartilhar com vocês é. Opa! Esta aqui. Aí depois que eu falar isso, eu prometo que eu vou ditar para vocês, tá? Vamos lá. Eu disse para vocês, então, que o sistema trifásico é composto de uma primeira fase em que a gente vai estudar as circunstâncias judiciais, a segunda fase nós vamos estudar as agravantes e atenuantes, e a terceira fase as causas de aumento e diminuição. Eu consigo lembrar o que tem em cada fase usando a ordem alfabética, olha só. Para eu lembrar a diferença de circunstância agravante para causa de aumento e diminuição, eu vou fazer o seguinte, ó. Na segunda fase, eu só tenho letrinha A. Então, eu vou saber que ela está aqui antes. E na terceira fase, eu tenho a letrinha A, causa de aumento, e eu tenho o oposto dela, que é a letrinha D. Então, usando a ordem alfabética, eu vou lembrar que causa de aumento e diminuição, elas estão na terceira fase de dosimetria. Vamos lá, pessoal. Vou ditar para vocês, para quem quiser anotar rapidinho, só um resuminho do que nós vimos até agora aqui na nossa aula. Vamos lá, vamos colocar assim. Prontos para anotar? Prometo que eu vou ditar devagar para vocês. Vamos lá, então vamos colocar assim. Coloque assim, dosimetria de pena. Se vocês se perderem, abre o microfone aí e avisa, por favor, gente. Dosimetria de pena. Coloquem assim. A pena está prevista de forma abstrata pelo legislador e cabe ao juiz, vírgula, segundo o artigo 5º, inciso 46 da Constituição Federal, dosar essa pena
dosar essa pena de forma suficiente a atingir a prevenção e a reprovação do crime. A prevenção e a reprovação do crime. Ponto. Para essa individualização, o juiz usará o critério trifásico constante do artigo 68 do Código Penal. Ponto. Artigo 68 do Código Penal. Ponto. Então, artigo 68 do Código Penal. Ponto. Vou compartilhar com vocês aqui o Código Penal para que eu possa... Já parei de ditar, tá, pessoal? Para que eu possa mostrar para vocês, no primeiro lugar, a diferença entre um tipo simples e um tipo qualificado. Quando eu falo em tipo simples, eu vou dar um exemplo para vocês aqui, eu acho mais fácil explicar exemplificando, o homicídio. Quando o homicídio é simples, leia-se, o que é simples? É aquilo que não for qualificado. Significa a parte residual, o que sobrou, não tinha nada no qualificado, sobrou simples, subsidiariamente sobra o simples. Olha aqui, matar alguém, homicídio simples, a pena é de 6 a 20 anos. Maravilha, esse é o tipo simples, a pena é de 6 a 20 anos, é uma pena grave, porque é uma pena alta, vocês verifiquem, porque está ceifando o maior bem jurídico que nós temos, que é a vida. Quando esse homicídio é qualificado, ou seja, existe um plus, a pena vai se modificar completamente. E é por isso que eu chamo de tipo qualificado. Aqui, o exemplo no parágrafo 2º. O homicídio cometido, por exemplo, por motivo fútil, um motivo banal, estou lendo aqui para vocês, ó, o parágrafo 2º, inciso 2º. Quando o homicídio é praticado por um motivo fútil, motivo banal, pisou no meu pé, eu enfio a faca no bucho, é um motivo fútil. Só porque pisou no meu pé, eu matei. Quando o motivo for fútil do crime, vejam só para quanto vai a pena. A pena vai de 12 a 30. Então, ela sai lá do tipo simples, de 6 a 20. E se eu tiver um plus, ela vai para 12 a 30. Esse é o tipo qualificado. O que eu tenho que lembrar de tipo qualificado? É aquele que muda completamente a pena. Isso é importante no estudo da dosimetria, porque quando a gente vai iniciar, é que tem alguém batendo na porta aqui, esse treco de chegar atrasado aqui, ó, eu preciso ir lá e aceitar. Ou não é nem atrasado, é que essa pessoa aqui caiu mesmo, caiu a conexão e voltou. Opa, cadê? Não consigo. Essa história, então, pessoal, de crime simples ou crime qualificado, ele vai ser de suma importância para a dosimetria de pena. Isso porque a gente vai partir da pena em abstrato para a dosimetria de pena. A gente vai partir da pena em abstrato. Então, se o crime for simples, a gente vai partir daqui. De 6 a 20 anos. Se o crime for qualificado, a gente vai partir a dosimetria da pena qualificada. Então, essa aqui é a importância. Vejam, vocês vão perceber a diferença do qualificado para o agravado. Olha só, então, como que vai funcionar,
como que vai funcionar aqui o exemplo da nossa dosimetria de pena. Preciso trocar aqui a telinha para colocar para vocês aqui o... Oh, desculpa. Deu ruim aqui. Agora vai? Não foi? Não é isso que eu quero. Aqui. Nessa, então, vocês estão vendo aqui a minha telinha no Paint. Eu já disse para vocês que são três fases. Nessa primeira fase, nós vamos nos preocupar com as circunstâncias judiciais. Aqui logo nesse começo. Circunstâncias judiciais. São oito circunstâncias judiciais. Então, a gente precisa saber se o tipo é simples ou o tipo é qualificado para a gente começar o ponto de partida. Vamos pegar um exemplo aqui em que um crime, a pena é de 2 a 10 anos. A pena mínima é de 2 e a pena máxima é de 10 anos. Para a gente iniciar as circunstâncias judiciais, nós já vamos dar uma lidinha. São oito circunstâncias judiciais. Então, cada uma das circunstâncias judiciais, pessoal, ela vai valer 1/8. Já que são oito, cada uma vai valer 1/8. Então, se o juiz levar em consideração uma das circunstâncias judiciais, a pena vai subir de 1/8. Vamos ver aqui, então, ó, nesse meu exemplo, a pena mínima é de 2 anos e a pena máxima de 10 anos. O intervalo entre uma pena e outra, aqui nesse meu intervalo de pena, são 8 anos de intervalo. Entre 2 e 10, eu tenho 8 anos aqui que eu posso subir ou que eu posso voltar. Observação importante, importantíssima. Tanto na primeira... como na segunda fase de dosimetria, a pena nunca pode descer aquém do mínimo e nem subir além do máximo. Vejam, cada intervalo de pena aqui vai equivaler a 1/8. Cada circunstância que o juiz valorar como negativa vai subir em direção à pena máxima e cada circunstância que ele valorar como negativa desce lá em direção à pena mínima. E também tem as neutras, que o juiz simplesmente vai passar batido ali. Nesse caso, não sobe nem desce a pena. Então, vamos fazer uma continha rápida aqui, e eu fiz de propósito para ficar fácil, né? 8, então, aqui tem um intervalo de pena de 8 anos. 8 dividido por 1 dá 1. Dá 8, né, no caso. Esqueça a minha conta. Cada 1/8 que eu quis dizer de intervalo de pena significa 1 ano. Então, cada circunstância que eu valorar negativamente vai subir a pena de 1 ano. Mas que raio de circunstância é essa? Vamos lá, então, agora que vocês já sabem como que faz a continha, vamos lá para o código para eu mostrar para vocês como que funciona. Antes, eu vou abrir a porta aqui da nossa sala para algum aluninho que está chegando. Novamente, vou mostrar para vocês o Código Penal. Dessa vez, eu vou mostrar para vocês o artigo 59. Vai aparecer aqui em instantes para vocês o artigo 59. Deixa eu colocar aqui. Pessoal, se forem surgindo dúvidas, vocês podem interromper, tá bom?
Senão, às vezes, eu tenho a impressão que eu estou aqui e não tem ninguém me ouvindo. Então, se for surgir dúvidas, vocês vão me falando, tá bom? Vamos lá. Eu vou printar essa tela aqui e vou jogar lá no Paint para ficar mais fácil para mim. Espera aí só um pouquinho, deixa eu só fazer essa manobra. Agradeço a paciência de vocês, gente. Recortei aqui, então, para vocês o artigo 59, justamente para mostrar para vocês quais são as circunstâncias judiciais. Lembrando que a gente está na primeira fase e aqui cada uma das circunstâncias judiciais vale um oitavo. Aonde eu achei esse um oitavo aqui? Onde que eu achei? Jurisprudência, pessoal. A gente vai ver que como são oito circunstâncias judiciais, o mais justo seria que cada uma dessas circunstâncias valesse um oitavo. Mas existe também jurisprudência, ou seja, julgados anteriores, falando que cada uma das circunstâncias judiciais valem um sexto. Mas vamos ficar com um oitavo aqui, porque vamos reparar que são oito circunstâncias judiciais. Vamos contar? Ó, número um, a culpabilidade. Peraí, só eu. Culpabilidade. Número 2, os antecedentes, a gente vai falar de cada uma delas. Número 3, a conduta social. Número 4, a personalidade do agente. Número 5, os motivos do crime. Número 6, as circunstâncias do crime. Número 7, as consequências do crime. E número 8, o comportamento da vítima. Todas essas circunstâncias, vejam, vamos pensar num caso, numa situação em que o juiz valorasse negativamente todas essas circunstâncias já na primeira fase da dosimetria. A pessoa, então, logo na primeira fase já teria a pena máxima, mas o juiz vai atender o caso concreto e vai verificar na primeira fase quais são as circunstâncias judiciais negativas. Pode valorar uma, pode valorar todas, pode valorar nenhuma. E aí a pessoa vai para a segunda fase da dosimetria, já para averiguar as agravantes e atenuantes, com a pena que ele extraiu aqui, da primeira fase. Então vamos lá, vamos voltar lá na nossa telinha para a gente identificar, aqui, já está aqui mesmo, para a gente falar um pouquinho de cada uma dessas circunstâncias dessas circunstâncias judiciais. Primeiro, pessoal, vamos lá. O juiz atendendo à culpabilidade, os antecedentes, a conduta social, a personalidade do agente, os motivos, as circunstâncias e consequências do crime, bem como o comportamento da vítima, estabelecerá, conforme seja necessário e suficiente, para reprovação e prevenção do crime. Essa é a primeira fase, nós chamamos de pena base. Mas para a gente entender como que o juiz vai valorar negativamente, ou seja, vai piorar a vida de uma pessoa, a gente precisa entender o que, que significa cada uma dessas coisas. E aí eu vou pedir para vocês anotarem aí, na verdade, essa parte aqui é uma parte mais extensa. Vou pedir para vocês só anotarem palavras-chave a respeito disso, porque eu já disponibilizei um materialzinho para vocês no AVO. Mas vamos entender aqui, vamos entender a princípio. Quando ele fala, o juiz atendendo à culpabilidade, aqui o juiz está querendo falar assim. O juiz atendendo à culpabilidade, ele está querendo falar assim. A reprovação desse crime. Aí que tem alguém batendo na nossa porta. Seu Egberto, ele tá caindo, coitado. Deve estar com
A internet dele deve estar caindo. Pessoal, enquanto eu retomo aqui o raciocínio, eu quero que vocês digam se até agora vocês estão conseguindo entender, se eu estou falando muito rápido, como que tá, gente? Preciso de um feedback aqui para eu não achar que eu estou sozinha nessa maré aqui. Ninguém tem coragem de falar comigo? Bacana. Oi. Tá bacana, tá bacana. Diogo. Pra mim tá tranquilo. Até agora, tá sem reclamações. Pra mim também, tá muito bem. Tá muito bom, tem que digitar mais devagar. Digitar mais devagar? Dependendo. Quase quebrou minha mão aqui, bicho. É o flash. Dependendo das reclamações, eu começo a chorar, que eu tô num estado de estresse aqui, que vocês não imaginam. Não, tá de parabéns, tá muito bom. Tá muito bom. Então, ó, dá pra falar, tá ótimo, falar, professora, tá bom. Ótimo. Dá o quê? Não entendi. Tá ótimo, só tem que editar mais devagar, porque tá foda. Na hora que editar, aí tem que ser mais devagarzinho. Jovem, não fala palavrão aqui que nós vamos ficar no YouTube. Fala que está um pouco menos adequado do que você gostaria. Ó, exatamente. Não pode falar palavrão aqui no YouTube. É, no YouTube não pode, não. Em sala de aula a gente fala um pouquinho. Vocês, eu jamais, nunca falei. Tá bom. Nunca falei. Gente, vocês estão percebendo que eu tô nervosa? Tá com vergonha, linda. Fica com vergonha, tá. Não. Vamos continuar. Tá bem, ai, meu Deus. Normal, Mar. Primeiro encontro. Ai, gente, tô desesperada aqui. Calma. Vamos que vamos. Espera aí, deixa eu beber uma água aqui. Eu vou pôr uma pinga aqui, gente. Me pediram para eu fazer um print aqui da tela comigo aparecendo aqui grandão, mas eu não sei fazer. Alguém sabe mexer nessa ferramenta? Sabe eu ficar grandona aqui? Ou se eu estiver aparecendo na tela para vocês aí, dá um tá print. Aparecendo. Tá? Volta para a tela que você tava para alguém tirar o print. Mas aí eu não. Ah, para a tela que eu tava? Peraí. Isso, pra mim não volta tá aparecendo, pra sua não. Tela. Para de projetar tá, a tela pra gente. Ah, oi. Tá, saiu da projeção? Saiu. Calma, agora desliguem os microfones. Peraí que eu vou mutar todo mundo aqui. Vou deixar todo mundo mudinho. Tá todo mundo. Então, quem puder, tira um print screen aí da tela, depois me manda aí. Só que tem que ficar eu bonita, não pode ficar eu com os olhos fechados, nem fazendo bico, nem fazendo careta. Vamos continuar. Vamos aplaudir. Rapaz. Vamos lá. Vou voltar, então, a compartilhar aquela tela que eu estava para que a gente possa continuar aqui. Na nossa querida aulinha. Então, deixa eu mutar vocês aqui, que eu acho que deve ter alguém ativar mudo de todos. Ativar mudo. Vamos lá. Então, estamos lá na fixação de pena. Quando o juiz atende à culpabilidade, para valorar negativamente, aqui nessa fase, pessoal, ele vai verificar a maior reprovação dessa conduta. Quando o legislador ele vai criar a pena, ele já mensura qual que é a reprovação daquela conduta. Então, quando eu vou atender a culpabilidade aqui, para piorar mais ainda, tem que ser uma conduta, no caso concreto, que extrapole o que está ali no código. Vou dar um exemplo para vocês aqui de culpabilidade, coisa que extrapola, que daí vocês vão conseguir visualizar. O juiz valora negativamente aqui a culpabilidade num caso, por exemplo, de uma blitz policial, pensando na blitz policial, em que
aquelas pessoas que estão ali para defender a sociedade, elas agem contra a lei. Então, opa, a pessoa está para defender a sociedade e ela vai cometer um crime. Ou, melhor exemplificando, um pai ou uma mãe que deveria defender o seu filho, que deveria cuidar do seu filho, é a própria pessoa que está ali estuprando. Então, vejam, quando a gente vê o estupro de vulnerável, a gente já sabe que estão cometendo um ato sexual contra uma criança. Mas não extrapola, se isso acontecer pelo pai, pela mãe ou pelo tutor, aquela pessoa que está ali para cuidar. Então, valora negativamente aqui no quesito culpabilidade quando o crime é mais reprovável ainda do que está escrito no código. Então, nesse caso, o juiz valorando negativamente, vejam, a gente colocou ali a nossa pena de 2 anos inicial e a gente vai somar cada uma das circunstâncias que piorar a vida da pessoa, a gente vai somar mais um. Então, vamos piorar a vida da pessoa aqui no crime e vai somar mais um. Então, eu já aumentei a pena de um ano. Iniciou na segunda, falei para vocês que cada intervalo de pena valorado negativamente vai subir de um ano. Depois, antecedentes. Vocês sabem que para valorar negativamente os antecedentes, eu preciso lembrar lá das nossas aulas de penal 1 o que são maus antecedentes. Vamos lembrar? Primeiro, preciso saber que a gente tem o princípio constitucional da presunção de inocência. Então, para que eu tenha maus antecedentes, eu preciso de um trânsito julgado anterior. Maus antecedentes, então, a gente vai falar com mais vagar isso nas qualificadoras, quando a gente falar, quando a gente falar de reincidência, mas maus antecedentes significa uma pessoa que tenha uma condenação com trânsito em julgado anterior. E eu posso usar aqui, por exemplo, uma pessoa que tenha duas condenações anteriores. Eu posso usar uma como maus antecedentes e a outra lá na frente como qualificadora, como agravante de pena. E aí, eu preciso lembrar que os maus antecedentes são aqueles que têm um trânsito julgado anterior. Eu não posso, então, colocar inquéritos policiais como maus antecedentes, ações em curso como maus antecedentes, porque nesse caso, pessoal, não tem trânsito em julgado, vai prevalecer o princípio da presunção de inocência. Vou deixar para falar o que é reincidência, o que é maus antecedentes, na hora que a gente estiver ali falando de qualificado, de... Ui, tô de novo, acho que eu tô precisando de água. O que são agravantes ali na frente? Opa, peraí que tem alguém batendo na nossa porta. Acho que devia ter um jeito nesse sistema de a pessoa não precisar ficar batendo, eu ficar deixando a pessoa, habilitando a pessoa entrar. Terceiro, pessoal, conduta social. Aqui a conduta social é muito interessante. Nas audiências, geralmente, existem aquelas testemunhas que a gente vai chamar de testemunha de beatificação. Testemunhas que vão lá, que não sabem nada do que aconteceu sobre o fato, mas elas vão lá falar bem da conduta social daquela pessoa que está respondendo o processo que vai ser sentenciado. Então, a gente chama de testemunha de beatificação as pessoas que vão lá só falar bem. Vai lá e conta pro juiz que conhece desde pequenininho, que essa pessoa sempre foi boa e tal. Para quê? Para evitar que o juiz valore negativamente a conduta social. Porém, vamos pensar o que pode valorar de forma negativa a conduta social de uma pessoa. Vamos pensar que essa pessoa no trabalho, ela é desordeira, ela arruma confusão com todo mundo, ela briga com o vizinho, e aí venham essas testemunhas lá no processo dizer que ela tem uma péssima conduta social, né? Então, o assistente de acusação, ele pode arrolar esse tipo de testemunha. Ou mesmo, vou dar um exemplo para vocês que pode acontecer
dentro do ambiente da faculdade. Porque a conduta social, ela quer saber da pessoa como que ela é na sua vida social. Pode ser na faculdade, pode ser no trabalho, pode ser na vizinhança. E aí, vamos supor que a pessoa responda um processo administrativo dentro da faculdade, que isso existe, porque vamos supor que ela tenha desrespeitado um professor. E aí abre-se um processo administrativo, essa pessoa tem direito de se defender. Vamos lembrar que sempre tem direito de se defender, pode ser dentro do juiz, dentro da justiça ou fora, né? Está lá na Constituição esse direito. E aí ela seja, no final, ela seja condenada a uma pena de suspensão dentro da faculdade. Ficou suspensa tantos dias. E aí ela cometa um crime depois. O Ministério Público ou assistente da acusação pode pedir o prontuário dessa pessoa na escola ou na faculdade. E aí esse prontuário vai lá para o juiz e o juiz vai ter uma prova na mão de que essa pessoa tem uma conduta social ruim. E aí ele pode aumentar a pena aqui em mais um oitavo. Então vamos piorar a vida desse cidadão aqui em mais um. Vamos valorar ele aqui na conduta social como ruim. Tinha aqui, então, um processo administrativo dele em que ele foi condenado a uma pena de suspensão. Maravilha. Depois, personalidade do agente. Que é a nossa quarta circunstância judicial, a gente fala da personalidade. Quem lembra das nossas aulas de psicologia aplicada ao direito? A gente falou bastante disso, né? Que o juiz, ele consegue aferir se uma pessoa, ela tem algum distúrbio psicológico, se ela é psicopata ou alguma coisa nesse sentido, se ela não tem empatia pelo semelhante. O juiz consegue aferir isso, gente? Não, não consegue. Então, o juiz, ele pode pedir um laudo psicológico acerca dessa condição e conseguir, então, aferir essa condição da pessoa. Ela, então, o juiz só vai conseguir valorar negativamente e aumentar de um oitavo nesse quesito personalidade do agente se, de fato, ele tiver um laudo psicológico, psiquiátrico, que diga que essa pessoa tenha personalidade voltada para o crime. Vamos pensar que tem aqui, vamos aumentar mais um pouquinho. Ah, tem um laudo aqui e eu aumento de um oitavo no quesito personalidade. Próximo, quais foram os motivos desse crime? Será que exacerba o que o legislador fixou desde o início? Ah, professora, o motivo desse crime aqui, ele cometeu esse crime porque ele queria matar o irmãozinho para ficar com toda a herança para ele. Vejam, então foi um homicídio mercenário, ele matou, ou ele roubou, ele furtou, ele, enfim, qualquer tipo de crime, porque ele ia receber uma recompensa por isso. Nesse caso, pessoal, eu vou valorar negativamente aqui no quesito motivo. Os motivos seria o porquê da prática do crime. Se o legislador não fez isso, e se o legislador não fez isso e o crime exacerba o que o legislador falou, eu vou aumentar. Então, eu tenho mais um aqui, o motivo do crime. Vamos pensar que eu tenho um motivo valorado pelo juiz. Deixa eu abrir a porta aqui. Ótimo. Circunstâncias do crime significa maior ou menor ousadia da pessoa na hora da prática do crime, né? Nas circunstâncias, a gente vai verificar, por exemplo, será que esse crime foi praticado à luz do dia? Né? Um estupro, por exemplo, à luz do dia? Ou outro tipo de circunstância, né? A pessoa ficou alvo, ficou na mira de assaltantes com a arma apontada para ela durante 3 horas, 2 horas, fez um pânico total, diferente daquela que fica sob a arma
sob a mira de um revólver poucos minutos. Então, essas circunstâncias, o juiz vai verificar. Será que foi pior ali para a vida dessa pessoa? Poxa, durante esse crime, essa pessoa ficou presa durante tanto tempo numa salinha sob a mira de um bandido. Não foi um roubo comum, foi um roubo bem piorado. Então, quando piora, o juiz tem autorização de aumentar aqui. Consequências do crime, a nossa sétima circunstância. Nas consequências do crime, significa o que aconteceu em decorrência desse crime? Qual foi o pós-ocorrência do crime? Vamos pensar num trauma, a pessoa teve um trauma, ou o assassino cometeu esse crime contra uma pessoa que tinha 4 crianças que dependiam dele e o assassino sabia. Lembrando que a gente tem que saber que o elemento subjetivo aqui, o dolo, ele precisa ser conhecido do autor do crime, né? Não existe responsabilidade sem dolo e culpa. Então, aquele que praticou o homicídio, ele sabia que aquela pessoa era rimo de família, era ele que sustentava a família, e ele ia deixar 4 criancinhas, 3 criancinhas, uma que seja, sem o amparo de ninguém. Então, nesse caso, a consequência do crime foi mais reprovável, então autorizaria o juiz a aumentar. Vejam, o juiz tem que ter fundamento para poder aplicar cada uma das circunstâncias. Aqui eu estou falando e estou dando um exemplo de fundamento para vocês. E por fim, pessoal, nós temos aqui o comportamento da vítima. Aqui a gente precisa prestar bastante atenção no quesito comportamento da vítima. Exatamente por quê? Peraí, deixa eu tirar aqui o alarme, gente, porque já vai tocar um alarme de intervalo aqui e eu quero terminar o raciocínio. O comportamento da vítima, a gente tem que verificar aqui uma coisa importante. Crime de estupro, nos crimes sexuais em geral, comportamento da vítima não tem nada a ver com a roupa que ela usava. Então, a OAB, ela fica colocando vez ou outra lá comportamento da vítima levado em consideração para o juiz nos crimes sexuais. Ah, mas a mulher estava sozinha no beco escuro, então o comportamento da vítima levou ao estupro, ou a roupa dela e tal. E aí a gente tem que ter em mente que roupa de vítima não é motivo para estupro, né? O que que o juiz pode considerar como comportamento da vítima aqui e tirar um oitavo? Aqui, um exemplo clássico da jurisprudência seria aquela pessoa que facilita o crime. Ela vai lá, por exemplo, no carrinho do supermercado, empurrando o carrinho do supermercado, deixa a bolsa ali e vai lá na outra gôndola ou vai um pouco para frente da gôndola pegar o produto. Então, a oportunidade fazendo ladrão. Sabe aquele ditado, a oportunidade faz o ladrão? Nesse caso aqui, o comportamento da vítima deixou uma brecha para que o furtador agisse. Então, nesse caso, quando a gente fala em comportamento da vítima, os advogados vão ali para cima para falar, olha, tem uma causa aqui que eu posso valorar negativamente aqui, e negativamente não, eu posso valorar para que o juiz diminua a pena de um oitavo pelo comportamento da vítima, que largou a bolsa lá sem nenhum cuidado. Então, chegamos aqui no final de comentar aqui o artigo 59, vamos ver aqui quanto que a nossa pena ficaria. Opa, tem alguém batendo na porta aqui. Aqui. Nossa pena, então, pessoal, olha só. A pena mínima seria 2 anos, mas eu valorei 8 circunstâncias judiciais como negativas. Então, a nossa pena na primeira fase, na pena base, ela sairia de 2 para 6 anos. E a partir desses 6 anos que nós vamos lá para a segunda fase. Peraí, vamos piorar mais aqui? Vamos colocar mais circunstância e mais um comportamento da vítima para a gente ir de pena base de 8 anos. Pronto. Não, vamos deixar 6 anos, né? Pessoal, não sei se eu deixo 6, se eu deixo 8. Vou deixar 6. O que eu faço agora com esse treco? Ah,
desenho tão bem. Então, valorei aqui 4 como negativa, saí de 2 anos e fui para 6 anos na primeira fase de dosimetria de peso. Então, fazemos então por merecer. Opa! Deixa eu voltar aqui na nossa telinha, deixa eu descompartilhar para aparecer eu aqui. Me aparece já. Pessoal, abra um microfone. Vamos fazer então. Quero feedbacks aqui até agora. Deixa eu falar uma coisa para vocês, né? É, isso aqui que eu estou falando em 1h38, lá naquele vídeo que eu postei para vocês lá de dosimetria, eu acho que eu consegui falar em 20 minutos. Eu acho que é porque eu me compliquei aqui com esses mecanismos aqui. Espero aprender. É, vamos fazer um intervalinho de 20 minutos. Vou deixar aqui a tela aberta e aí a gente volta. Até agora, tem alguma coisa para fazer? Gente, tá muito barulho. Deixa eu ativar o mudo. Tá mesmo. Ativei o mudo. Quem tiver alguma pergunta para fazer agora nesse início de aula, então, desativa o mudo, faça a pergunta para mim, aí a gente faz um intervalo e volta rapidinho, que eu estou precisando beber mais água, minha água aqui acabou. Pro, quando você falou de pena qualificada que vai de 12 a 30, mas com agora esse... não mudou para 40? Ah, boa pergunta, boa pergunta. Ofá, funciona assim. A mudança legislativa para 40 anos significa o tempo que a pessoa vai ficar cumprindo a pena. Ela pode ficar cumprindo pena 40 anos. Mas, de acordo com o princípio da legalidade, o juiz vai lá na pena que está fixada pelo legislador. Então, todas as, o máximo de pena que a gente encontra pode... Opa, professora. Deixa eu mutar aqui. Espera aí, um de cada vez. O máximo de pena que a gente encontra lá no Código Penal, para a gente começar o mínimo e o máximo, é 30. Então, se criar, se o legislador vier a criar uma pena maior, tudo bem. Mas ali a gente precisa pegar qual pena em abstrato que está em cada tipo de penal. No caso do homicídio qualificado, o máximo é 30 que está lá. Mas se ele for condenado a mais, a gente vai ver que a segunda fase pode extrapolar esse mínimo, aí nesse caso sim. Silvana, por favor, desliga só o webcam, por gentileza. Professora. Entendeu, Fabiana? Entendi, pro, valeu. Próximo. Eu. Professora, quando a gente estava falando sobre as circunstâncias judiciais, eu me perdi um pouco na parte do 1/8. É 1/8 em cima da pena que a pessoa recebeu ou da pena pelo crime? Tá, vou mostrar para você aqui. Deixa eu compartilhar a tela aqui para voltar para o PET. Quando a gente fala de 1/8, eu preciso saber que esse 1/8 é sobre o intervalo de pena. Se no código está escrito que aquele respectivo artigo, por exemplo, furto, o furto vai de 1 até pena mínima 1, pena máxima 4 anos. O intervalo de pena significa quanto de pena tem aqui, ó, nesse intervalo. Nesse caso, eu faço 1 menos 4 dá 3. Então, esse 3 eu vou converter em meses para eu chegar em 1/8 aqui. Quanto que é 1/8? Opa! Ah, sim. Quanto que é 1/8? Então, eu vou fazer o cálculo, vai depender do intervalo de pena, ou seja, quanto que eu tenho de pena entre a mínima e a máxima. Como que eu faço isso? Eu vou lá pegar, vou fazer a conta aqui rapidinho. Eu vou pegar, então, 3, que são 12 meses, né? 12 vezes 3, são 36 meses. 36 meses eu divido por 8. Vai dar 4 meses e meio. Cada intervalo, aqui no caso do furto, cada 1/8 vai ser 4 meses e meio, que a pena vai subir. Eu estava fazendo a conta certinha, redondinha ali, entendeu? Próxima pergunta. Não?
Vamos fazer o intervalo então, pessoal? Eu vou colocar um aviso aqui de intervalo para vocês. Agora são 20 horas e 22, a gente volta 20 e 40, tá? Aí eu termino as agravantes e aí a gente fica aqui, opa. Gente, eu preciso aprender a mexer nisso num jeito mais ágil. Tô me sentindo aqui, ó, excluída do mundo digital. Ô, professora, mas para quem tá começando... Para quem tá começando agora, você tá ótima. Ah, obrigada, dizer. Viu, Ju? Bota uma coroa aí. Fiquei feliz agora, porque eu tô me sentindo aqui... Uou! Achando que... Isso. Nossa, tá muito bem. Muito obrigada, Ju. Quem tá me elogiando aí é o Diego, conhecido como Douglas. Depois eu vou dar... É, você pode chamar de qualquer coisa. O Diego tá valendo, né? Tá bom. Então, ó. 40 e 40 não, tá, gente? 40 e 40 não existe. Opa, que ninguém viu quando eu tô compartilhando essa tela, Jesus amado. Peraí, vamos voltar lá. Fala, Eusébio, o que que você tá me zoando aí? Eu queria saber se estavam me ouvindo. Eu tô te ouvindo, meu bem. Ah, então tá bom. Tá sua voz daí. Aqui, ó, tem alguém chegando bem no intervalo. Então, pessoal, podem fazer o intervalinho de vocês, precie com moderação o cafezinho, e a gente volta, programa livre dá um tempo, volta já. Oh, pronto. Começará instantes. Então, vou colocar aqui intervalo. Mandei os prints para você pelo zap, tá? Obrigada, Douglas, Diego. Vou tomar um cafezinho. Eu estou presente. Quem está por aí? Eu estou, Egberto Matos.
Diogo. Diogo Lima? Isso. Tô vendo no quadro você. A Eliana acho que tá com a câmera ligada. Tá. Eu vou ter que ir embora. Tem que abandonar a aula. Hã? Vai pro vermelhinho que você sai. Eusébio, tudo bem? Galera, depois eu vou mandar um link para vocês aí de uma paradinha que fala da aula de hoje, bem bacana.
Eusébio? Meu amigo Eusébio sumiu.
Olá, pessoal, estamos de volta. Galerinha linda, eu sei que vocês são lindos, mas eu preciso que vocês desliguem a webcam, senão pesa muito aqui para a gente. Seu Matos, Eliana. Eliana, desliga a webcam, por favor. Estou vendo o pessoal que está tendo ali uma... Estou vendo que o pessoal no grupo está falando que algumas pessoas não conseguiram entrar. Lembrando, a gente está em fase de adaptação. Então, algumas pessoas estão tendo dificuldade de entrar no... aqui no nosso sistema. E aí, eu vou pedir para vocês duas coisas. Uma é paciência e outra é tentem reiniciar a máquina, reinicie o celular... Busquem alguma forma de aprendizado com os colegas, enfim. E eu também vou querer depois o feedback de vocês. Eu acho importante para que a gente possa melhorar cada vez mais, né? Já agora, dando uma olhadinha aqui nos recados no Zap, aqui no grupo de vocês, eu vi que bastante gente não está conseguindo entrar porque não está sabendo mexer na ferramenta. Eu mandei um passo a passo lá para vocês, e aí eu peço que vocês deem uma olhadinha, ajudem seus colegas, eu também ajudo, e vamos tentar fazer dar certo, né? É fazer dar certo até dar certo. Vamos continuar então, pessoal, porque eu quero terminar essa parte para a gente encerrar a nossa aula. Eu acho que está mais cansativo que o normal, para mim, pelo menos. Mas vamos lá, vamos com fé que a gente vai superar isso aqui. Eu vou voltar aqui, vou compartilhar com vocês já. Primeiro agradecendo a presença de vocês aqui na nossa live. E vou compartilhar com vocês aqui a nossa telinha do Paint. Opa, apareceu aqui a história do intervalo. A nossa tela aqui do Paint. Rememorando o que nós estávamos falando até agora há pouco, nós estávamos falando aqui das circunstâncias judiciais do artigo 59. Circunstâncias judiciais do artigo 59, pessoal, são 8. Então, vamos voltar aqui. Eu tenho a primeira fase da dosimetria, né, que são as circunstâncias judiciais do artigo 59. Uma delas vale o oitavo do intervalo de pena. Na segunda fase, nós vamos ter as agravantes e atenuantes de pena. Aqui, cada uma delas vai valer 1/6 do intervalo de pena. Como eu achei esses números? Jurisprudência. Então, para quem quiser anotar, vamos colocar assim no nosso caderninho, todos aí preparados para anotar, vou seguir aqui a súplica do Guilherme e vou ditar mais devagar. Peço para vocês aí, estou até arrumando meu cabelinho, quem puder printar a tela aqui no print screen daqui do computador, que tiver aparecendo minha foto, porque para mim eu nem apareço aqui, eu só estou falando aqui, vocês estão tudo com a tela fechada. E mandar para mim depois no Zap, eu vou ficar agradecida, né? Olá, a Fabiana está voltando. Vamos colocar assim. Então, coloquem assim. Na primeira fase de dosimetria de pena, na primeira fase da dosimetria de pena, na primeira fase da dosimetria de pena, peraí só um pouquinho.
juiz, vírgula, irá analisar as circunstâncias judiciais constantes do artigo 59 e cada uma delas, vírgula, se valoradas negativamente, valerá 1/8 do intervalo de pena. Ponto. Nesta fase, vírgula, devem ser respeitados os limites mínimos. E aí, professora, mais devagar. Tá bom, meu amor. Nesta fase, vírgula. É para quebrar o braço do peão. Até pendurado aqui, caindo, já saindo sangue. Desculpa, gente, eu tô com vocês, não tem noção. Vocês não acreditam. Eu não diga nada. Devem ser respeitados os limites. Mínimos e máximos. Bom. Rapaz, o que vocês fizeram para merecer? Eu não sei. Tá bom, né? Tá ruim, mas tá bom, né? Tá bom. Vamos tá ótimo. Algum de vocês assistiu a aula gravada, pessoal? Será que não teria vantagem a aula gravada? Eu queria que vocês dissessem isso para mim, né? Eu gostei bastante da aula gravada, porque eu consegui pausar para ir ver o código, ter mais tempo também. Ah, quer sair para beber água, fazer qualquer coisa, pausa e volta onde estava. Eu achei legal. A gravada mais rápido, é mais interessante, né? Mesmo. Mais, é mais confortável, né? É, mas né, essa gente? Aula aqui vai sim, ficar gravada, né? Vai, vai. Essa aula vai ficar gravada. Né, eu acho até que então a gente pode continuar. Eu acho interessante ter assim, e aí a gravada vai ficar lá para as pessoas que não conseguem acompanhar. O que porque que aqui eu a acho... gente pode tirar dúvida, né? Isso, exatamente. Isso, não, vocês podem tirar dúvida comigo o tempo todo. É que aqui é mais fácil. O que eu acho a vantagem da aula gravada? Eu consigo falar, ó, a gente já está... Num tempo aqui, eu já estou com 2 horas de gravação. Eu falei 20 minutos. Espera aí, vou ativar o mudo, porque senão ninguém me ouve. Alguém desliga aí a televisão, por favor. Pronto, já deixei todo mundo mudo aqui. O que eu acho da vantagem da aula gravada? Deixa eu falar meus argumentos aqui. É que ali... Gente, travou tudo aí. Não está aparecendo mais nada, a professora ficou parada. É que eu estou parada mesmo. Deixa eu mutar aqui vocês. Aqui tá normal. Tá balançando os cabelinhos dela aí. Ó, primeiro a gente tem que levar em consideração que eu também tô aprendendo a mexer na ferramenta, né? E aí, a gente tem que levar isso em consideração. 2, essa aula vai ficar disponível para vocês no AVA, né? Essa aula vai ficar disponível para vocês no AVA. Então, acho que eu estou me habituando. Eu fiz essa aula aqui que eu estou dizendo para vocês. Eu fiz para vocês gravada. Então, peço para que vocês vejam a aula gravada. E quem viveu a experiência aqui dessa aula sendo transmitida ao vivo, mande para mim o feedback, porque daí eu posso encaminhar isso para frente, né? Talvez, se vocês preferem a aula gravada, a gente faz a aula gravada. Qual que é a vantagem da aula gravada? Deixa eu advogar aqui em causa própria. Vantagem da aula gravada: eu consigo falar em menos tempo, eu consigo falar em menos tempo o que eu estou falando aqui para vocês. Questão 1,
Eu acho que eu fico. Eu acho que eu me senti meio nervosa aqui, não sei porquê, a gente está entre amigos, mas é que a gente está. Eu estou na frente da câmera. Então, não tem jeito. Eu fico aqui numa tensão aqui um pouco maior. Peço desculpa para vocês, né? Estou fazendo o máximo que eu posso. Então, a vantagem da aula gravada é eu consigo falar em menos tempo. Desvantagem, vocês não conseguem tirar dúvida na hora, né? Então, eu quero que vocês ponderem as coisas, né? E me digam. Na aula gravada também, não tem esse apavoro, que às vezes eu fico olhando aqui, eu até tirei o celular de perto, que fica um monte de aluninho desesperado aqui, que não está conseguindo entrar no sistema. Aí fica entrando um por um, e eu tenho que ficar toda hora aqui apertando. Então, essa é uma das desvantagens. Então, me digam, pessoal, passem o feedback, porque eu recebi essa orientação para fazer ao vivo, mas o que me interessa é se isso está trazendo contento para vocês. Eu quero trazer para vocês. A gente está fazendo de forma online, porque não tem jeito nesse período de quarentena. Mas eu quero fazer o melhor para vocês aqui, o melhor que for possível para vocês. Mas para isso eu preciso do feedback de vocês. Combinado? Vamos continuar aqui. Qualquer interrupção, vocês abram qualquer coisa que vocês quiserem falar. Abram o microfone aqui que eu vou começar a falar das circunstâncias atenuantes e agravantes. Vou compartilhar a tela aqui, vou me acalmar. E vamos embora. Estou me sentindo aqui na primeira vez que eu dei aula na vida, assim. Eu fiquei mais ou menos assim, não sabia a diferença de crime para creme. Mas a gente tem que sair da zona de conforto. Oh, meu Deus. É aí que eu tô. Mas os dois métodos que você está fazendo, professora, são ótimos. Esse, porém, ao vivo, a gente pode tirar as dúvidas, né? O que é ótimo também. E fica gravado, né? Então, é ótimo também. Quem se atrapalhar, pega depois a matéria gravada. Inclusive eu, que estou meio atrapalhada aqui. Eu estou mais perdido que barata em galinheiro aqui. Peraí. Achei. Vale lembrar que ninguém está de férias, né? Se ninguém está de férias. A gente teria que estar na faculdade, então estamos aqui, estamos juntos. Ótimo. Valeu pelo apoio aí. Estamos juntos. Não estamos em férias. É isso aí, Fá. Estamos em aula, não estamos em férias, jovens, juvenis. Opa! Cheguei aqui onde eu queria. Vamos, então, para a segunda fase da dosimetria de pena. E aí, pessoal, nós vamos falar o que são circunstâncias agravantes. Circunstâncias agravantes, vamos ler aqui, então, o caput do artigo 61, está escrito assim. São circunstâncias que sempre agravam a pena quando não constituem ou qualificam o crime. Prestem atenção quando eu falo, quando não constituem ou qualificam o crime. Aqui, pessoal, nessa parte, quando eu falo não constituem ou qualificam o crime, a gente vai ter que se lembrar das nossas aulas de penal. Quando eu falei do princípio do vedação da dupla imputação ou proibição do bis in idem. Quem que se lembra disso? Todo mundo, eu suponho. Não posso, então, punir a pessoa duas vezes pelo mesmo fato. E aí a gente tem que ficar muito atento aqui na dosimetria de pena. Porque a mesma circunstância que aparece aqui na segunda fase como circunstância agravante, ela pode já ter sido valorada pelo juiz como uma qualificadora. Então, se aqui no artigo, 61, ele vai dizer para a gente que eu só vou poder, então, aplicar uma agravante se ela não constitui ou qualifica o crime. O que, que é constituir o crime? Significa, essa agravante que aparece aqui, por exemplo, vou dar um exemplo para vocês, motivo fútil, ela já faz parte do tipo penal, ou ela qualifica o tipo penal, ou seja,
em decorrência dela, se muda a pena em abstrato. Vou dar um exemplo para vocês lá no artigo 121. Vamos ver que lá no artigo 121 do Código Penal, lá no artigo 121 do Código Penal, a gente vai ver que constitui uma qualificadora o motivo fútil. Olha lá, o homicídio qualificado. Se o homicídio é cometido por motivo fútil, o que acontece com a pena dele? A pena dele sai do tipo simples e vai para o tipo qualificado, reclusão de 12 a 30. Então, onde eu estou querendo chegar? Se eu já qualifiquei o crime da pessoa, se ele já apenas já é qualificada pelo motivo fútil, eu não posso, pessoal, eu não posso, então, agravar essa pena aqui pelo motivo fútil, porque daí eu estaria piorando a vida da pessoa duas vezes pelo mesmo fato. Eu pioraria porque eu qualifiquei ele, então ele saiu da pena em abstrato de 12, de 6 a 12 para de 6 a 20, que é o tipo simples, para 12 a 30. E aí, nesse caso, pessoal, se eu piorar aqui pela agravante, eu vou ainda aumentar de um sexto. Então, vejam, nesse caso, há o chamado bis in idem. Significa, eu não posso valorar duas vezes. Então, eu só vou aplicar a circunstância agravante, também a circunstância judicial da primeira fase, se ela não constitui ou se ela não qualifica o crime. Vamos voltar aqui. O que são, então, circunstâncias agravantes? Vejam, são circunstâncias que vão estar no artigo 61 e no artigo 62, que vão piorar a vida da pessoa de um sexto. E aí elas vão estar discriminadas aqui e não vão ter um valor que piore. Eu estou falando de um sexto porque é construção jurisprudencial. Porém, opa, derrubei alguma coisa aqui. Porém, eu chamo de agravante o que está aqui no artigo 61. O que é agravante? Vamos lá. A primeira agravante, a reincidência. Se a pessoa ela é reincidente, a pena dela vai aumentar de um sexto. Vamos lá para o artigo 63 aqui, todo mundo comigo, para a gente relembrar, a gente já viu isso, mas vamos relembrar o que faz uma pessoa reincidente. Vamos lá. Artigo 63, lembrando que a reincidência é uma causa agravante de pena. Artigo 63, verifica-se a reincidência quando o agente comete novo crime, depois de transitar em julgado a sentença que, no país ou no estrangeiro, o tenha condenado por crime anterior. Para efeito da reincidência, não prevalece a condenação anterior se entre a data do cumprimento ou extinção da pena e a infração posterior tiver decorrido tempo superior a 5 anos, computado do período de prova da suspensão ou do livramento condicional, se não ocorrer revogação. Essas aqui são próximas matérias que a gente vai aprender, né? Que é a suspensão condicional da pena, o sursi, e o livramento condicional. Mas o que nos interessa aqui? Quando eu considero uma pessoa reincidente, quando da prática do crime que ele está sendo julgado hoje, que nós estamos fazendo dosimetria, ele já tem uma condenação anterior com trânsito em julgado. Então, da condenação hoje, eu olho para trás, já tem uma condenação com trânsito em julgado? Sim. Se ele já tiver, ele é considerado reincidente quando? Quando do cumprimento da pena, do trânsito em julgado, cumprimento da pena e mais 5 anos ele praticou esse novo crime. Se não, se já tiver passado esse período de 5 anos apontado no inciso 1º do 64, ele só vai ter maus antecedentes. Se ele tiver somente maus antecedentes, ou seja, uma sentença anterior transitada em julgado sem força de reincidência, a gente aplica lá na primeira fase, no artigo 59. Se houver a reincidência, ou seja, está dentro desse período de 5 anos, após o trânsito julgado, depois tem o cumprimento, mais 5 anos, eu vou aplicar na segunda fase da dosimetria. Uma coisa importante, quem que é reincidente? Aquele que tem um trânsito em julgado anterior. E se ele tiver, pessoal, uma ficha corrida? E se ele tiver
mais de uma, vamos supor que ele tem duas condenações anteriores, com trânsito em julgado de duas condenações diferentes. O que vai acontecer com essa pessoa? Se ele tem duas condenações, opa, deixa eu voltar na minha telinha que eu estava aqui. Se ele tem duas condenações anteriores com trânsito em julgado, nesse caso eu posso usar uma condenação para aumentar a pena dele na primeira fase e a outra para aumentar a pena dele aqui na segunda fase. O que eu não posso fazer é pegar uma condenação anterior e aumentar duas vezes, na primeira e na segunda fase, porque daí eu estaria incorrendo em bis in idem. Ok, galera? Digam ok, professor, estou entendendo. Depois, vamos lá. Ok, segunda... professora. Ô, oh, lindeza, obrigada. Segunda agravante de pena. Segunda agravante. Vão anotando as dúvidas para dúvidas de vocês, que daqui um pouquinho eu já abro para a gente fazer o nosso papo final. Então, segunda... a reincidência é o primeiro agravante. Isso, de pena. Primeiro agravante é isso, ó. Tá aqui, ó. No inciso primeiro. Vocês estão enxergando o Código Penal? Tá. Isso. Então, a primeira agravante é que a reincidência. A reincidência aumentaria, então, de um sexto. Dois, ter o agente cometido o crime. Aí é o que eu vou passar por vocês para a gente ler juntos quais são as causas que agravam a pena. Ter o agente cometido o crime por motivo fútil ou motivo torpe. O que é motivo fútil? Motivo desproporcional. Aquele motivo que a gente olha... Deixa eu só ativar o mudo das pessoas aqui. Aquele motivo, pessoal, para o crime, que a gente olha e fala, poxa, mas por tão pouco cometeu esse crime, esse é o motivo fútil. Por exemplo, uma briga de trânsito. Uma briga de trânsito, deu uma fechada no outro, saiu correndo atrás do outro, e aí matou, se envolveu numa confusão, qualquer tipo de ilícito, por um motivo tão pequeno, desproporcional. A gente chama de motivo fútil e agrava a pena aqui. Depois, motivo torpe. Torpe é aquilo que revela, pessoal, uma maldade, torpeza, significa, poxa, que coisa hedionda, que coisa triste, horrível. Esse é o motivo torpe. Aí depois, a próxima linha, linha B, para facilitar a execução, a ocultação, a impunidade ou a vantagem de outro crime. Nesse caso, eu agravo a pena de um crime quando ele foi cometido para facilitar outro crime. São bem, bem simples, autoexplicativos aqui, pessoal, vamos adiantando. C, a traição de emboscada, mediante dissimulação ou outro recurso que dificultou ou tornou impossível a defesa do ofendido. Aqui, o legislador agravou a pena quando acontece uma traição. A traição. Traição sempre pressupõe uma confiança anterior. Então, a pessoa estava de costas para você ou estava dormindo, uma situação que você pegou ela sem que ela pudesse se defender. De emboscada. Emboscada seria uma armadilha. Dissimulação. Dissimulação é alguma coisa, um disfarce, né? Aquela pessoa agora nessa época assim de pandemia está tendo bastante casos de pessoas que batem na porta e falam assim, olha, eu sou agente comunitário, vim verificar a saúde das pessoas, coloca lá uma roupinha identificando como agente, não é agente nada. Na verdade, é um criminoso. Ele entra na sua casa de forma dissimulada. Nesse caso, Deus o livre, né? Nesse caso, pessoal, incide a agravante aqui. Essa dissimulação significa um disfarce, né? Imagina, já vi casos em que a pessoa está lá com uma roupinha da Sabesp, toca a campainha, entra e está lá usando esse disfarce para poder roubar a casa de alguém. Ou outro recurso que dificultou ou impossibilitou a defesa do ofendido. Então, o legislador, ele abre aqui, abre várias possibilidades para que agrave a pena de qualquer forma que dificulte a defesa do ofendido. D, com emprego de veneno, qualquer substância química ou biológica que cause dano ao organismo, fogo, explosivo,
tortura, você causar intenso sofrimento, ou outro meio insidioso ou cruel. O que é insídia? Insídia, pessoal, é escondido, né? Eu coloco o veneninho lá escondido, a pessoa nem sabe que ela tá sendo envenenada. Qualquer outro meio insidioso ou cruel, qualquer forma escondida de praticar o crime, ou de forma cruel, incide essa qualificadora. Bem como alguma que resulta perigo comum, coloca mais pessoas em perigo. Toca fogo na casa inteira e pode se alastrar para os vizinhos, por exemplo. E, essa qualificadora da linha E, contra ascendente, vamos lembrar, quem são os ascendentes? Aquele que vem antes da gente em linha reta, nos ascendem. Quem são? Pai, mãe, avó, bisavó, todo mundo na linha reta para cima é ascendente. Se o crime for contra essas pessoas, então ele é agravado, por ser nossa linha ascendente. Descendente, filho, neto, bisneto, trisneto, irmão. Esse irmão, pessoal, atenção, pode ser tanto irmão germanos, que a gente chama irmãos germanos, são aqueles irmãos mesmo pai e mesma mãe, ou irmãos unilaterais, somente do pai, somente da mãe, tanto faz. Falou irmão aqui, abrange todos os irmãos. E cônjuge, prestem atenção aqui, essa pergunta valendo R$1.000. Será que eu posso abranger o companheiro aqui? Valendo R$1.000, eu tô com aplicação. Pode sim, porque a. Sim. Mas vai me pagar R$1.000 se errar, hein, Júlia? Ah, não, vou pagar R$1.000 pra nenhuma, não. Paga. Não tenho a declaração de. Acho que mora junto com o meu nome. Declaração de união estável? Isso. Ela foi considerada para muitas coisas. Eu acho que para isso também. Vamos então. Peraí. Me ajuda aí. Help. Tô aprendendo. Vamos lá. Eu quero mais. Eu quero mais opiniões. Olha só, pessoal. Me ajuda. Vamos lá. Olha só. A gente está aqui falando de uma qualificadora, uma causa, então, que aumenta, que piora a vida da pessoa em um sexto. O que o legislador previu aqui na linha E? Que essa qualificadora vai incidir no pro ascendente, pro descendente, pro irmão e pro cônjuge. Se eu arrastar, se eu abranger aqui, onde a lei não fala, se eu abranger o companheiro, será que eu não estou fazendo uma analogia em malam partem? Será que eu não estou colocando uma palavra na boca do legislador que não tem para piorar a vida da pessoa? Será que isso é possível? Hein, Júlia? Então, agora eu estou confusa, mas eu quero gente, que seja vamos... possível. Não é possível. Ah, onde o legislador, para piorar a vida da pessoa, vamos comigo, vamos juntos, me dê a mão. Para piorar a vida da pessoa, não inventem nada. O que está na lei é o que está na lei. Não existe analogia para piorar. O que, que é analogia? Só para melhorar. Se fosse aqui uma situação que atenua, poderia colocar livremente aqui. Eu poderia colocar o companheiro, mas aqui eu estou piorando a vida dele. Então, se o legislador não colocou, então não cabe o intérprete colocar para piorar. Se o legislador quiser, ele que faça aqui uma alteração legislativa para abranger o companheiro. Porque, vamos lembrar, que no direito penal não cabe analogia para piorar a vida da pessoa. Legal? Ok, agora sim. Obrigada, manda mil teacher. Manda mil reais. Ah, quando eu tiver, quando eu for formada. Bem por mal. Quando eu me formar, quem sabe, né? Aí você passa a sua conta. Não, vou bem por mal. Se for bem por mal. Vamos lá, continuando, galera. Se a fosse linha pra... F. Aplicaria a Maria da Penha, hein? O que é, meu bem? Se fosse para piorar, ia se aplicar a Lei Maria da Penha. Ah, tá. Não, mas aqui a gente está falando só na se aplica ou se não aplica essa linha E, sem aplicar outra. Tem outra
tem outro jeito de piorar, mas o fundamento não pode ser na linha E. A linha E só cabe piorar se for contra o cônjuge. Vamos aqui para F. Entendeu? Aqui o juiz vai fundamentar, vai dizer que aumentou em razão de ser companheiro, mas aí ele não pode colocar a linha E na fundamentação dele, porque a linha E não comporta o companheiro. A linha F, qual que é essa agravante? O abuso de autoridade ou prevalecendo-se das relações domésticas, de coabitação, hospitalidade, com violência contra a mulher na forma da lei específica. Aqui sim eu vou lembrar da lei específica, que eu vou lembrar lá da Lei Maria da Penha. Aqui, quando eu falo de abuso de autoridade e eu vou prevalecer nas relações domésticas, as pessoas que moram na nossa casa, vai abranger essa agravante, seja de forma permanente ou alguém que só por relação de hospitalidade dormiu um dia na nossa casa e aí comete-se um crime contra ela. Vejam que o legislador aqui, ele vai proteger as pessoas que estão aqui debaixo do mesmo teto. G, a linha G, com abuso do poder ou violação de dever inerente ao cargo, ofício, ministério ou profissão. Qualquer relação aqui de abuso de poder, e esse poder a gente pode falar de poder no trabalho, na igreja, pastor, ou inerente à profissão, o ofício, aqui até mesmo eu abusar do poder como professora perante os meus alunos, nesse caso também a agravante está aqui na linha G. H, contra criança. Observação aqui, criança, de acordo com o Estatuto do Adolescente, de acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, criança é a pessoa até 12 anos incompletos. Depois, maior de 60 anos, é o genário, de 60, enfermo ou mulher grávida. Vai ter agravante se o crime for, se for contra essas pessoas. E quando o ofendido estava sob a imediata proteção da autoridade. Cadê o Álvaro? Se acontecer alguma coisa com um preso, incide essa agravante de pena aqui contra a autoridade que tinha o dever e obrigação de zelar pela integridade física dele. Essa agravante aqui, então, vai ser aplicada. J, em ocasião de incêndio, naufrágio, inundação ou qualquer calamidade ou de desgraça particular do ofendido. Vejam, nessa época que nós estamos aqui de decretação de calamidade pública, né? Uma pessoa que sai por aí barbarizando, entrando na casa das pessoas e aproveitando dessa situação, incide então essa linha J para eu agravar a pena. E por fim aqui, pessoal, em caso de embriaguez pré-ordenada. Embriaguez pré-ordenada significa a pessoa que se entorpece ou se embriaga, tanto faz substância química, bebida, qualquer coisa que tire você, o seu cliente, né, do seu estado normal para ele cometer o crime. Vai fumar, cheirar, beber, etc., para criar coragem de praticar o crime. Então, em caso de embriaguez pré-ordenada, piora a vida da pessoa. O pré-ordenado é, antes de cometer o crime, eu me entorpeci, me embriaguei para me dar. Me embriaguei, tá certo isso? Para dar coragem para praticar o fato. Então, pessoal, essas aqui eu li para vocês e ponderei algumas coisas aqui que não são tão óbvias para a gente poder falar das circunstâncias que agravam a pena. Olha só, então só para a gente demonstrar, deixa eu voltar aqui para o... Opa, tem uma pessoa querendo entrar aqui. Não apareceu o barulhinho. Vou voltar aqui para o nosso pente aqui. E vamos pensar que nós saímos lá daquela situação inicial, lá da primeira fase, a gente valorou aqui, a pessoa ficou com seis anos na pena base.
ela, na verdade, ela teve 4 circunstâncias judiciais, a pena iniciou na pena mínima de 2 anos, e aí ela teve 4 circunstâncias judiciais desfavoráveis, 4. Cada um 1/8, né? Cada uma valia 1 ano, 4 desfavoráveis, a pena dela na primeira fase ficou em 6 anos. E aí a gente parte agora para a segunda fase, verificando as circunstâncias agravantes e atenuantes, da pena de 6 anos. E aí a gente vai fazer 1/6. Cada uma das circunstâncias agravantes na segunda fase vale 1/6. E olha que eu coloquei 6 de propósito aqui. Por quê? Cada circunstância agravante ou atenuante vai valer 1 ano. Vamos pensar aqui que o nosso Malinha, ele é reincidente e também ele agiu, ele é reincidente e ele também agiu contra um maior de 60 anos. Então, de agravante aqui que a gente vai ter, a pena dele, sendo que subiu 2 vezes, né? A pena dele vai para 6, 7, 8 anos. E aí, a gente vai ter que analisar se tem alguma circunstância atenuante de pena. A atenuante de pena, então, vai subtrair de 1/6. Mas, pessoal, eu vou deixar as circunstâncias atenuantes para a nossa próxima live. Deixa eu voltar aqui. Porque... aqui, está todo mundo me vendo aqui. Compartilhar, deixei, opa, deixei de compartilhar. Vou parar aqui nas circunstâncias agravantes, peço para que vocês assistam essa aula gravada, porque eu falei disso aqui na aula gravada, e aí a gente deixa para fazer as continhas aqui. Pessoal, antes de abrir para as perguntas, já que está todo mundo aqui, tenho 17 pessoas aqui online, eu vou falar para vocês o seguinte, alguns recadinhos rapidinhos. O link das aulas, elas vão estar aqui na sessão 1. Então, você entrou lá, primeira aula, sessão 1, aula, vai estar o link de todas as aulas. O mesmo link que vocês entraram hoje para assistir essa aula, vai estar disponível na semana que vem. Aqui, o sisteminha que a gente tem aqui é automático. Então, toda segunda-feira, nesse bate-horário, nesse bate-local, só clicar no mesmo link que eu disponibilizei hoje e ele vai estar lá na sessão 1. Depois, pessoal, vou pedir para vocês continuarem fazendo o AVA. Vocês têm, para ter pontuação de professor, vocês têm que fazer o AVA, e quando eu falo AVA, eu digo todas as sessões, todas as matérias, da 1.1 até a 2.4. Lembrando, pessoal, tem 2 matérias interativas, 100% interativa, direito ambiental e direitos humanos. Essas matérias, vocês vão fazer elas 100% virtual. Não pode perder a mão de fazer. Peraí que eu já abro para as perguntas. Continuem fazendo o desafio nota máxima. Porém, elas não estão liberadas todas. Não está liberado tudo. Está liberado só até a sessão 2.4. Estão liberados. O Ed, quem já fez o Ed de vocês, que é o desenvolvimento de carreira, já me mandou o certificado. Legal, parabéns. Uma matéria menos para vocês se preocuparem. Isso mesmo. Uma matéria menos, já agradeço. Peço para vocês me darem o feedback de vocês. Peraí, só terminar de dar o recado, Lili. Aí eu já deixo você falar, senão eu me perco aqui. Só mais um pouquinho, por gentileza. As posturas, pessoal, que a gente tem que ter, então, durante aqui a nossa aula. Vocês estão de parabéns, todo mundo com o microfone fechadinho, webcam também fechadinha, porque atrapalha muito aqui, porque ela pesa muito, aí as pessoas começam a cair aqui no sistema. As lives vão estar disponíveis para vocês, então, depois que termina essa aula,
vem o e-mail para mim com a gravação, aí eu baixo no meu sistema, levo para o YouTube. Qual que é o problema de ficar vendo no YouTube? É que não está contando seu acesso no AVA. Então, clica lá no AVA para você ver qual que é a aula do dia, clica com o botão direito lá para abrir no YouTube, aí não tem problema. Se quiser lá no YouTube assistir outras aulas que eu estou postando também, que eu dou aula no Tabuão, para séries mais avançadas, ou para o que a gente já viu de direito penal, tranquilo, pessoal. Mas o importante é que vocês estejam ok com a matéria que está sendo disponibilizada para vocês, né? Como a Andrea bem disse, mas gente, vocês não estão de férias. A gente vai salvar esse semestre aqui de forma online. Então, da melhor forma possível, a gente vai trazer o estudo para vocês aqui. Hoje foi um negócio meio teste aqui, deu umas coisas, deu meio errado aqui, mas com fé nós vamos trazer. Então, agora eu vou abrir aqui para as informações que vocês queiram, perguntas, pode ser perguntas da faculdade e de tudo. Ah, só para lembrar, a gente ainda não tem previsão de provas, né? O que eu sei, o que eu trouxe para vocês está lá no grupo. Eu coloquei que a nossa previsão de retorno é dia 13. Até agora é isso que a gente sabe, até o dia 13. Então, a nossa comunicação toda está sendo feita pelo AVA. Lili, pode falar, por gentileza. Professora, você vai passar algum tipo de trabalho como o do direito econômico, que ele teve um trabalhinho que ele passou no capítulo 7, e lá ele deu 500 pontos. Você vai formalizar algum trabalho para a gente estar fazendo e pontuando, assim, para estar ajudando na nota? O meu trabalho, que eu vou pedir para vocês, é que acessem todas as sessões, inclusive das matérias interativas que vocês têm lá, que vocês acessem as sessões. Eu vou tirar um relatório lá no dia... Qual que vai ser o dia? Dia 6 de abril, eu vou tirar um relatório e eu vou contar os acessos e vou contar os pontos de vocês por lá, pelos acessos que vocês tiverem no AVA, acompanhamento de aulas e tudo mais. Vai ser assim a minha forma de avaliação, até porque eu fiz já um trabalhinho com vocês enquanto a gente estava lá na... estava em aula. Mas quem não fez, precisa fazer esse acesso aí no restante das aulas. Professora? Pois não. O dia que vai voltar às aulas, possivelmente, é dia 13, coincidiu com a data em que iniciam-se as provas. Você acha que as provas vão ser remanejadas ou Sim, vai continuar nessa acho. Mesma data? Olha, e tudo que eu vou falar agora é achismo, tá, Omar? Porque assim... Eu trabalho com uma relação totalmente transparente com vocês. O que eles me passam, eu já passo logo para vocês. Então, eles ainda não falaram da questão dessa questão de provas, né? O que disseram foi que as aulas retornariam no dia 13, mas eu acredito coincide com o calendário de provas. Eu acredito que eles vão adiar essas provas, mas isso eu vou trazer para vocês assim que eu tiver ideia disso, mas por enquanto está suspenso. Eu acredito que pode ser que eles ainda prorroguem essa data, eu espero sinceramente que não, mas vai depender do decreto estadual, tá? Tá certo, então. Próximo. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Professora, aqui. E questão de férias da faculdade, vocês têm algum posicionamento? Ótimo, Lili. Nós não paramos. Então, o nosso trabalho está sendo, tá sendo feito para vocês de forma online. As aulas que vocês teriam na faculdade, vocês estão tendo aqui de forma virtual. Então, não tem porquê a Sim. reposição disso, porque vocês já estão tendo. Se vocês olham lá no AVA... Todas as aulas de vocês, desde que a gente parou, que agora está fazendo 15 dias, né? Estão todas sendo disponibilizadas para vocês. Então, o serviço não parou. Só teria reposição no meu entendimento, né? Ainda não falaram nada, até porque questão de reposição mexe com sindicatos, né? A faculdade, de forma unilateral, não pode falar assim, ó, todos os professores vão trabalhar nas férias. Ela teria que ter uma autorização no sindicato dos professores para poder fazer com que os professores trabalhem nesse período. Mas o importante dizer é que o serviço não parou, a gente continua fazendo mesmo que de forma virtual. Tá? Não tem sentido
a gente repor aula, né? Porque as aulas estão sendo feitas, tá certo. Aqui até, na empresa, nós já emendamos, já avisamos funcionários para não voltarem na segunda-feira, só... Gente, eu confesso para vocês, assim, eu falo para vocês que, para mim, assim, eu imagino que para vocês também, é muito mais difícil dar aula assim. Eu acho muito mais difícil, muito mais cansativo dar aula assim. Então, falar que isso aqui não é dar aula, para mim é muito mais difícil, é muito mais fácil estar com vocês aí, ministrar presencialmente, até eu vejo a carinha de vocês, se vocês estão entendendo, se não estão. Questão de ditado, se eu estou ditando rápido ou não. Então, para mim é mais difícil aqui, eu prefiro muito mais, acho que mais que vocês. E o aula online, pessoal, ela requer da gente muito mais disciplina. Então, a gente precisa se concentrar muito mais para assistir aula online. Qualquer coisinha é motivo da gente dispersar. Então, está sendo uma forma da gente sair da zona de conforto, né? Sair da caverna do Platão, para saber que a gente precisa se concentrar. Porque é muito mais interessante olhar um pop-up ali do Facebook que aparece uma notificação e tal, do que assistir aula online e ver a professora aqui falando de dosimetria de pena. Então, fazendo a meia culpa aqui com vocês. Eu entendo do lado de vocês, sim. Próximo, gente. Concordo plenamente. Para mim, está tudo ok, professora. Tamo junto. Concordo. Obrigada, gente. Obrigada pelo apoio. Quero agradecer cada um de vocês e dizer que assistam as aulas, que eu fiz o maior carinho desse mundo. As dúvidas, eu estou sempre à disposição de vocês. Dúvidas quanto à faculdade. Eu estou colocando lá no grupo de vocês também. E aí, assim, eu estou estudando a possibilidade de fazer ou fechar esse grupo só para recados, para vocês não perderem o feeling de ver os recados nesse período, se vocês me autorizarem, depois vejam aí com o Guilherme. Porque nesse período, assim, eu preciso focar nos recados que eu tenho para dar para vocês. Então, às vezes fica um monte de conversas ali, pode ser que vocês percam os recados, isso não quero. Venham então falar comigo e não vamos perder esse contato, não. A minha gatinha está correndo para lá e para cá, querendo comida. Vocês viram ela? Não viram? Ela não pulou aqui na tela hoje, está de boa. Ó, Melissa, mais alguma pergunta, gente? Tem alguém vivo aqui nessa live? Será que é o Matheus? Não entendi, Lili. Eusébio. Não, Eusébio, fica aqui, porque eu ainda vou cantar uma canção para vocês. Vocês não viram Gustavo Lima? Agora só a Marisa Rosário. Eu não estou tocando coral. Boa noite para vocês. Boa noite, um beijo para vocês, pessoal. Boa noite, Pro. Beijo. Tchau, Pro. Tchau, gente. Tchau, boa noite, até a próxima. Boa noite, então. Gente, por favor. Tchau, beijo. Tchau, gente. Beijo. Tchau, gente. Até amanhã. Amiga. Mãe. Mãe. Pessoal. Pessoal, olha. Mãe. Que pessoal, bom descanso. Pessoal, vou desligar. Beijo para vocês.